microfone aqui. Eu não estou dando uma entrevista para você, eu estou apenas trazendo um recado que o cara trouxe aqui para vocês. Aí você vai, desse jeito, vai me explicar. Qual é o sobrenome dele? Dal Adler. Entendeu? Eu estou aqui sendo simpático, sendo gentil e educado com vocês. E pelo menos vou deixar vocês aqui na espera, aqui sem ninguém conversando. Vim conversar com vocês, dizer o que as coisas aí, tu pega uma filmagem desse jeito aí, complica, né? Não, você não vai usar com ele. Não posso com ele. Você não vai usar? O interesse era falar com o Dal. Pois é, mas você pegou aqui um vídeo. Não pegou, rapaz. Isso aqui não grava, só se tiver com microfone. Quem te disse, rapaz? Tu tá achando que eu sou analfabeto? Tá vendo com cara de Não, tu tava educado, agora tu pois é, mas aí você fez. Você não foi educado. Você foi pra faculdade pra quê? Pra fazer uma coisa sem permissão. Eu não vou te usar essa imagem. Não faz sentido, velho. Fica chato. A gente quer tratar vocês com educação, ser educado com vocês, você comete isso. Não fica chato? Eu parei, na mesma hora que não interessava mais, eu parei. Sim, eu pensei que eu fosse o secretário, depois que eu fui o secretário. Pois é, pra ela, eu não sou nada, claro.